Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Meu nome é Alisson Rodrigo, sou aqui do canal Alisson Eletros e Refrigeração. Estou fazendo esse vídeo para estar agradecendo a Deus, primeiramente, e a cada um de vocês que, de uma forma ou de outra, ajudaram o canal a chegar à marca de 10 mil inscritos. Para muitos parece um número bem baixo, para mim é um número bem grande. Por quê? Porque quando eu comecei a fazer vídeos aqui ensinando a consertar os seus eletrodomésticos, eu jamais imaginava que um canal nesse segmento iria atingir a marca de 10 mil inscritos, tá? Jamais pensava, jamais passou pela minha cabeça. Então, a partir do momento em que eu passei de 1.000 inscritos, daqui a pouco veio 2, 3, e até agora que, graças a Deus e a vocês, chegamos a 10 mil inscritos, então eu fico muito feliz e muito satisfeito com vocês também. Por quê? Porque a cada um de vocês que, quem sabe, deixaram o seu gostei, deixaram o seu comentário, compartilhou o vídeo em algum grupo, né? Ou com algum amigo aí, algum parente. Ou também, né? Principalmente a todos vocês que se inscreveram no canal. Por quê? Porque se chegamos em 10 mil inscritos, é sinal que 10 mil pessoas se inscreveram. Isso é óbvio. Então, amigos, eu fico muito feliz. E por que que para mim também é um número grande de 10 mil inscritos? Porque a cidade que eu moro tem apenas 8 mil habitantes, né? Cerca de 8 mil habitantes. Então, só no canal já temos mais de 10 mil pessoas, tá? E lembrando, estamos também com mais de 1,5 milhão de visualizações. Ou seja, esse canal aqui, por mais que seja pequeno para muitos, já tem ajudado muitas pessoas a resolverem o problema dos seus eletrodomésticos, tá bom? E eu vou aproveitar nesse vídeo também. Se você tiver algum problema no seu eletrodoméstico, deixe aqui nos comentários, tá bom? Entre também no nosso grupo lá no WhatsApp para receber vídeos e dicas em primeira mão, tá bom? Então, amigos, é isso aí. Agradeço muito a Deus pela sua vida, pela vida da sua família, pela vida de todos vocês que estão assistindo esse vídeo neste momento, tá? Que Deus possa te dar muita saúde, muita paz, muita alegria. Bom, meus amigos, agora nossa próxima meta é chegarmos em 15 mil inscritos. Não vai ser fácil, tá? Como também não foi fácil chegarmos em 10 mil inscritos. Faltam apenas 5, parece pouco, mas não é pouco, tá? Mas a gente vai continuar ralando duro aqui para a gente conseguir bater essa meta o mais rápido possível, tá bom? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui de agradecimento e eu espero que logo logo venha fazer mais um de 15 mil inscritos, ok? Então Deus te abençoe, te guarde, te ilumine sempre.